Fala pessoal, tudo bem com vocês? Fazendo mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu estou ensinando como vocês podem ativar ou desativar o desbloqueio OAM aqui no seu Samsung Galaxy A24. Primeiramente você pega, acessa aí as suas configurações. Acessando as suas configurações, você vai estar descendo e procurando pela opção que fala de sobre o telefone. Vamos descendo aí e procurando por essa opção. Após você encontrar a opção de sobre o telefone, você vai clicar nessa opção. Clicando nessa opção, você vai pegar e vai procurar pela opção de informação do software. Pessoal, eu estou tampando aqui porque aparece um e-mail aqui em cima e eu não posso estar mostrando esse e-mail, por isso que eu estou tampando. Mas vai vir aqui em informações do software, depois em número de compilação. Aí você vai clicar algumas vezes em número de compilação até essa barrinha carregar e aparecer que o modo desenvolvedor foi ativado. Aparecendo isso, você pode estar voltando e vindo aqui em opções do desenvolvedor. Clicando em opção de desenvolvedor, a gente vai procurar pelo desbloqueio OAM, tá bem? Que é o desbloqueio OAM, permitir que o bootloader seja desbloqueado. Você pega, ativa essa função e vai aparecer, ó, permitir o desbloqueio OAM. Aviso, os recursos de proteção do dispositivo não funcionarão nesse dispositivo enquanto essa configuração estiver desativada. Você ativa essa função e pronto, dessa forma você vai ter ativado o desbloqueio OAM. Certo, Matheus, e como é que eu faço para desativar? Você aperta uma vez e depois vai pedir para você reiniciar o telefone para poder usar os recursos de proteção do aparelho. Então eu seguro, venho reiniciar, clico uma vez e pronto, eu faço o processo para reiniciar o aparelho resolvendo esse problema, tá bom? Então é basicamente esse o vídeo, dessa forma você pode fazer o processo para estar tanto ativando quanto desativando o desbloqueio OAM. Não esquece de deixar aquele like para estar dando aquela ajuda para a gente do canal, para a gente continuar trazendo vídeos assim para vocês. Até a próxima, pessoal, valeu e tchau!